ante la entrega de otro amor puro y sincero, ante la dicha de escuchar amor te quiero, casi te olvido, casi te olvido, casi he logrado sacar de mi alma aquel amor tan grande que me diste, y sin rencores y de frente te lo digo, casi te olvido, amor, con otro amor. Eu prometo que vou guardar segredo sobre a sua gravidez. É, ninguém pode saber. Pelo menos até eu me casar com o João Paulo. Estevão e Abigail são capazes de atentar contra mim para que eu perca o meu filho. Ai, Deus me livre, irmã. Alma, que alegria em te ver. Mamãe. Mamãe, você me chamou de mamãe. Eu nunca vou deixar a Alma e você serem felizes. Nunca. Eu não tenho medo das suas ameaças, imbecil. Olha aqui, você... Cuidado, com brigas aqui na agência. Quanto menos você se aproximar da Alma, melhor. Olha, se você não podia me proibir quando estava com ela, agora menos, idiota. Olha... Olha, Estevão, é melhor você ir embora. Há clientes novos na agência e eu não quero que você prejudique a nossa imagem com um escândalo. Você está avisado. Vai engolir suas ameaças. Por que ele veio? Ah, por favor, só veio para me perturbar. É melhor você e a Alma tomarem cuidado com ele. Mas eu não tenho medo dele, é um imbecil. Mudando de assunto, o meu irmão e a Dubraska voltam hoje de Acapulco. Ele acabou de me ligar para avisar. Por que me chamou de mamãe? Bom, a senhora sabe que eu não tenho mãe, Cecília, e eu sinto um carinho tão grande pela senhora. Eu não sei. Saiu sem querer, eu te chamei de mamãe. Eu adoraria que você fosse minha filha. Essa filha que todos dizem que eu tenho e que eu não consigo me lembrar. Algum dia vai encontrá-la, a senhora vai ver. Sabe, a Amanda e o Danilo me levaram a um psicólogo que está tentando me ajudar a lembrar. Que bom, que bom. Tenho certeza que quando a senhora recuperar a memória, vai encontrar sua filha. Ai... Deus queira que aconteça esse milagre. Ai, Alma, eu adorei a sua visita. Eu me sinto tão bem com você. E eu com a senhora. Bom, eu vou pedir para a empregada servir um refrigerante. Tá. Dá licença. Quando você vai confessar que é a filha dela? Não, não, ainda não, Jasmine. Eu vou esperar que minha mãe recupere a memória para contar quem eu sou. Além disso... Será uma notícia em dobro. Não vou confessar só que eu sou filha dela, mas também vou contar que ela vai ser avó. Doutor, o que a Alma tem? Por que ela teve aquele enjoo tão forte, coitadinha? Não precisa se assustar com o enjoo da sua amiga, senhorita Richard. Foi apenas um simples transtorno próprio dos nervos. Seja mais específico, por favor. É um transtorno passageiro, sem importância. Agora, com licença, vou ver os outros pacientes. Claro, claro, doutor. Com licença. Vai lá. Alô? Sou eu, a Mônica. Por que a Selvagem quase desmaiou, hein? Segundo o doutorzinho de meia tigela, foi sem importância. Então não é uma gravidez. Seria péssimo se ela estivesse esperando um filho do João Paulo. Isso os uniria para sempre. Nem diga isso, Mônica. Mas não. Segundo o doutor que a atendeu, não é nenhuma gravidez. Eu vou ligar para o João Paulo. Ah, sim. Você tem que contar sobre a gravidez. Ai, ele vai ficar tão feliz. Enquanto você telefona, eu vou distrair a Cecília. Tá bom. Ah,
Agência de modelos, bom dia. Oi, meu amor, que bom te ouvir. Amor, tenho que te ver urgentemente. Por quê? O que é que foi? Eu não posso contar pelo telefone. Prefiro ir até a agência. Tá bom, eu te espero, mas me prometa uma coisa, que não é nada ruim. Você só me espera. Tchau. Ai, um filho meu e do João Paulo. Eu trouxe um refrigerante, mas é light, viu? Que engorda menos. Claro, temos que ficar em forma. Claro. Né? Você está muito feliz ou é impressão minha? É, eu estou muito feliz, Cecília. Faz tempo que eu não me senti assim. E por que essa felicidade tão grande? É por aquele moço, o João Paulo? É, em parte, sim. Oh, quanto mistério. Quem sabe logo eu possa te contar. Eu já vou indo. Adorei te ver. Mas não suma, por favor, hein? Venha mais vezes. Ah, eu prometo. Vem mesmo. Tchau, te amo, irmã. Te amo. Tchau. Tchau. Jasmine, você sabe me dizer por que que ela está tão feliz? Ah, é um segredo que só a alma pode contar. Já passou um mês e nada de você levar a Indomável destas terras, Nicanor. E como é que a senhora quer que eu leve, hein, dona? Acho que é fácil assim, é? Além disso, a senhora disse que ia me ajudar a casar com ela. Sim, e em troca te pagaria uma boa quantia em dinheiro, Nicanor. O Rogério me dá uma mesada muito boa. E com isso eu vou te pagar. Mas preciso que você se case com alma à força e a leve para longe dessas terras, onde o Estevão jamais possa encontrá-la. E a senhora acha que é fácil seguir esse plano? A alma me odeia com todas as forças dela. E para me casar com ela na marra, ela ia ter que estar chapada ou ia ter que ser muito longe daqui. Porque se o seu Estevão ficar sabendo, me manda para a terra do pé junto. Não me diga que é um covarde e tem medo do Estevão, Nicanor. Não. Covarde eu não sou não, dona. Mas eu não sou burro. Seu Estevão continua maluquinho pela alma. E se souber que a gente armou para eu me casar com ela, esse homem me mete bala. Temos que pensar. Quero aquela maldita longe da Fazenda Brisas e longe do Estevão. Dona. Não pode negar que está apaixonada como uma tonta por aquele alemão. Não seja intrometido, Nicanor. E não faça esse tipo de comentário. Vamos, não perca mais tempo. Faça o que for preciso para se casar com a alma e levá-la para longe. Ou então eu vou falar para o Rogério te mandar embora e você vai ficar sem trabalho. Oh, não vem me colocar entre a cruz e a espada, não, dona. O que a senhora está pedindo não é fácil. A alma não é nenhuma boneca que não tem vida, não tem vontade para fazer com ela o que eu ou a senhora quer. Eu ordeno que você faça o que for. O que for, Nicanor. Ou cumpre minhas ordens, ou será mandado embora daqui. Sabe, papai, eu não gosto nada de te ver assim triste para baixo. E como não estaria, Beto? A sua mãe quase não fala comigo. Moramos embaixo do mesmo teto e parecemos dois estranhos. Por que o senhor não dá o tempo? A mamãe ainda não se lembra de nada. Não é só por isso, Beto. Ela sabe que eu não me comportei bem com ela. Sabe que eu a enganei com a Suzy? E mesmo que ela não se lembre de nada disso, ela não consegue me perdoar. Eu perdi a sua mãe, Beto. Perdi a melhor das mulheres por outra que não vale a pena. Me dói muito dizer isso pra você, mas tantas vezes eu te avisei. Eu sei, Beto, mas como homem eu posso dizer que a Suzy me deixou louco. Eu sei. Nossa, olha só quem tá aqui. O meu ex-amante e o bobinho do filho dele. Suzy. Olha, sai já daqui. Não. Mais respeito, hein? Porque eu não sou mais empregadinha que trabalhava na sua casa e você dava ordens. Acorda. Agora eu sou a nova senhora Sorrento. Olha. Me conta, o que foi?
O que foi? Por que é que você não podia me contar pelo telefone? O que eu tenho para te contar tem que ser assim, frente a frente. Ah, mas o que é? Me fala de uma vez, eu tô ficando nervoso. Ai, eu te amo tanto, meu amor, te amo tanto. Sabe, hoje de manhã eu tive um enjoo muito forte. Um enjoo? Uhum. Mas por quê? Você tá doente ou aconteceu alguma coisa que você não me contou? Não, não é uma doença. Bom, mas se não é uma doença, então por que não me fala de uma vez que eu tô ficando nervoso? Estou grávida, meu amor. Vamos ter um filho. Quê? Fernando! Fernando! Shhh! Não fala alto que a ilusão acabou de dormir. Sabe, eu gosto tanto de ficar com a minha filha. Ela é tão inteligente, aprende tudo. Aprende tudo que eu ensino pra ela. Dá pra ver que você é um pai bem orgulhoso, meu irmão. O mais orgulhoso de todos. Companheiro, eu tenho que te contar uma coisa. Estou vindo da casa do Zocampo e... Bem, você sabe que desde que o Rogério Sorrento me mandou embora da Fazenda Brisas, o Danilo me contratou pra que eu administrasse tudo, não? Tá. E qual é o problema? Bem, é que a Jasmin acabou de me contar que a Dubrasca volta hoje de Acapulco com o marido dela. Eles já devem estar aterrissando agora mesmo. A Dubrasca tá voltando. Você falou com ela ultimamente? Não. Ela me ligou várias vezes de Acapulco, mas não quis atender as ligações dela. Companheiro, quando você vai pôr um ponto final nisso tudo, hein? Quando, por fim, você vai decidir se quer ficar com a Luísa ou se quer ficar com a Dubrasca? E viram só meninos, agora eu sou uma Sorrento. Sabíamos que tinha se casado. Mas nós não sabíamos que você estava de volta. Ah, é. Eu passei uma lua de mel maravilhosa em Las Vegas. É que meu marido é rico, então ele fez tudo o que eu queria. Claro, ele não é um pão duro como você, Danilo. Mas como você é descarada, hein? Como pode chamar meu pai de pão duro se até um carro ele te deu? Ah, me deu um carrinho, vestidos, um pouquinho de dinheiro, mas bom, nunca colocou o mundo aos meus pés como o Rogério. Claro. Esse homem coloca o mundo aos seus pés com dinheiro roubado. Porque toda a fortuna é da alma. Ai, Danilo, toma muito cuidado com as suas palavras. O meu marido agora é o homem mais rico e poderoso desse povoado, então pode ser ruim pra você falar mal dele. Seu marido é tão nojento quanto você. Vocês são iguaizinhos. Mas saiba que algum dia a justiça vai ser feita e a alma vai recuperar tudo aquilo que perdeu. Vamos embora, Beto. Não vale a pena continuar aqui. Você não sabe como eu me arrependo por ter destruído o meu casamento por você, que não vale nada. Ah, olha só quem tá aqui. O chifrudo do Betinho Campo. Um filho? Um filho de verdade? Um filho de nós dois? Fruto do nosso amor? É, meu amor, um filho de nós dois. Ai, você vai deixar meu rosto marcado com tantos beijos. Eu tô feliz de verdade. Um filho, você entendeu? Um filho meu e seu. Um filho, fruto daquela noite de entrega de amor. É. Bom, mas nós vamos nos casar, não é? Você disse que devíamos esperar que o Raul voltasse de viagem com a Dubrasca, mas agora a gente não pode esperar. Não, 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 não. Não vamos esperar. Ao contrário, nós vamos casar já. É. E quando você é sua esposa? Imediatamente. Vamos marcar um casamento dentro de alguns dias. Tá bom, mas ninguém pode saber que eu estou grávida. Como que ninguém pode saber? Alma, por favor, é a melhor coisa que já nos aconteceu. É uma coisa maravilhosa. Pelo Estevão. O ódio dele é muito grande, João Paulo, e você sabe que ele é capaz de fazer qualquer coisa. Só a Jasmin e o Dr. Monteiro que sabem, eu pedi para os dois guardarem segredo. Por favor, não vamos contar nada até depois do casamento, tá? Mas por que nós temos que ter medo do imbecil do Estevão? Hã? Olha, se ele se aproximar de você e te machucar, eu sou capaz de... Não, não diga nada ruim. Eu não quero que nada aconteça entre você e o Estevão. Agora o que eu mais quero é que você se cuide. Me obedeça, por favor. Não vamos contar pra ninguém que eu estou grávida. Não até depois do casamento. E aí, Betinho? Como é que tá o casamento? Já vestiu a peruca de touro? Beto. Porque ela te meteu os cornos, não é? Beto, não. Mãozinha Mônica.
Fala aí, opa! Pedro, não liga pra ele, não liga. Deixa eu arrebentar a cara desse imbecil de uma vez. E vai falar que não é verdade. Você mesmo ouviu? A Mônica virava o zoinho comigo quando ia se casar com você, ô Betinho. Não te pego. Não, Beto, não vale a pena. Não vale a pena aceitar provocações. Tenha calma. Solta, solta ele logo. Vai lá, deixa eles brigarem. Eu quero ver quem é que vai ganhar. Vamos lá, vai. Você não passa de um covarde, de um bundão que se esconde atrás das asinhas do teu pai. Não é não? Quem foi? Para! Eu não sou nenhum covarde, não tenho medo de você. Seu nojento! Nunca vou te perdoar por você ter trocado meu filho pelo filho dessa víbora. E olha, Dê, graças a Deus de não estar na cadeia, apodrecendo pelo que você fez. E quando quiser levar mais uma surra, pode me procurar. Que fique bem claro que o Zocampo não tem medo de ninguém. Ninguém. Nossa! Eles te atropelaram mesmo, hein? Vem cá. Tira a mão de mim, sua piranha. Idiota, eu falei que idiota, que apanhou, que isso? Por que você ameaçou se você não sabe brigar? Me dá tequila. Eu imploro, meu amor. Não vamos falar da minha gravidez. Mas por que não? Por que não? Eu tô feliz, eu tô orgulhoso que nós vamos ter um bebê. Eu tenho medo. Essa é a verdade, João Paulo, eu tenho medo. Não, você não tem por que ter medo, não vai acontecer nada. Eu vou estar ao seu lado, eu vou te proteger. Eu não duvido. Mas me obedeça, por favor. Tá bom. Tá legal. Eu prometo que eu não vou falar nada. Mas a minha mãe vai ter que saber. Nós vamos ter que contar. Você vai ver que as coisas entre vocês vão mudar. Ela vai ficar feliz quando eu contar que ela vai ser avó. Hã? Esse mês que você estava em Acapulco com o Raul passou voando. Para mim parecia uma eternidade. Senti saudades da minha filha e do Fernando também. Ai, Dubrasca, vai continuar com essa ladainha? Não é ladainha, Jasmine. Também não é um capricho, é amor. Durante o mês que estive longe, eu liguei um monte de vezes pro Fernando, mas ele não atendeu minhas ligações. Jasmine, você garante que ele não voltou com a Luísa? Não, Dubrasca, eles não voltaram e nem se encontraram. E eu tenho certeza disso. Lembre-se que a minha avó Fuxa mora com o seu Ramon e a Luísa. E a minha avó me conta tudo. Eu falei claramente com o Raul e disse que queria me separar. Se eu não vou mais receber a minha herança, eu não preciso ficar casada com ele, Jasmine. Jasmine, posso te pedir um favor? Pode falar, Dubrasca. Me leva mais tarde na casa do Fernando. Eu tenho que buscar minha filha e aproveito para conversar com ele. O Fernando precisa saber que eu voltei, que ainda o amo. Estou mais decidida que nunca a me divorciar e ser esposa dele. Ai, Dubrasca, me dá muita vergonha de não te ajudar, mas eu não posso te levar à casa do Fernando. Eu sinto muito, mas a Luísa é minha amiga e eu não posso fazer isso com ela. Eu sinto muito, de verdade. Ai, estou desejando que aquela ambiciosa da Dubrasca não volte mais para o povoado. Tomara que fique em Acapulco para sempre com o marido dela. Já que agora o Fernando está muito feliz de estar com a filhinha dele. E o Fernando nunca fala da Luísa? Não a menciona? Sim, claro que sim, amor. O Fernando ainda se sente mal pelo que fez a ela. Mas nunca veio procurá-la. Não a pediu em casamento novamente. Não, Carmela. Não vamos mais nos enganar. O Fernando nunca vai se casar com a minha neta. Mamãe? Mamãe? Vem, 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 vem. Fala, meu amor. Bom, eu sei que a senhora não gosta, mas eu vou ter que tocar nesse assunto. É sobre a Alma Sorrento. Eu vou me casar com ela em poucos dias. Ah,
O que faz no meu quarto? Aonde você foi? Ai, não sou obrigada a te responder, Estevão. Estava com ele, não estava? Sim. Sim, eu estava com João Paulo. E dentro de poucos dias, nos casaremos. Leon, não deixa a menina cair da cama. Luísa. E por que você vai se casar com a Alma tão rápido? O Raul ainda nem voltou de Acapulco. Não. O Raul já está aqui. Ele já está aqui no povoado, mamãe. Mas não é por isso. É outro motivo muito mais forte e mais importante. Qual? A Alma vai ter um filho meu. Finalmente, você vai se casar com João Paulo Robles? Sim. Eu amo. Você sabe que eu amo. Alma, olha, eu juro que eu... Estevão, por favor. Para com essa obsessão comigo. Até quando vai viver com esse tormento? Sofre você, sofro eu. Independente do que você fizer, eu não vou te amar. Eu não posso te amar. Cale-se. Não fale assim comigo. Cale-se, por favor. Cale-se. Para que continuar se machucando? Hã? Você nunca terá o meu amor. Essa é a verdade. Você pode se apaixonar por outra, uma mulher que possa te corresponder. Por quê? Alma, por quê? Por que o João Paulo Robles e não eu? Por quê? Meu coração não se manda. Me apaixonei por ele, simplesmente. O amor que eu sinto pelo João Paulo é puro, desinteressado. É aquele amor grande e poderoso que toda mulher espera na vida. Não continue, por favor. Eu não quero ouvir você falar desse amor. É um sonho seu pensar que será feliz com esse homem, mas não vai, não. Os meus sonhos são firmes e eles têm muita força. Eu não tenho medo de acordar, porque eu sei que vou ser muito feliz com o João Paulo. E ninguém poderá me separar dele. Alma. Você o ama tanto assim? Mais que a minha vida. Não sei se devia ter vindo, Fernando, mas... como a sua avó visita o meu avô e sempre conta coisas da sua filha Ilusão e de como ela está crescendo... Bom, hoje eu fui à loja de brinquedos e comprei essa boneca. Obrigado. É muito bonita e a Ilusão vai gostar muito. Diga que fui eu que dei. E mande um beijinho para ela também. Claro que sim. Bom, eu vou indo. Espera. Você não quer ver a Ilusão? Não sei. Pegá-la no colo? Não, Fernando, melhor que não. Luísa, olha. Eu sei que eu não cumpri o que eu havia prometido. Mas eu juro que não quis te machucar. Eu queria cumprir de verdade, mas... minha vida ficou confusa com você e com ela e... Não. Não fala nada, Fernando. Não precisa. Eu não vim aqui pedir explicações. E muito menos depois de um mês. Eu só vim trazer a boneca para sua filha. Luísa, eu te... Tem uma coisa que nem o meu avô sabe. E que eu estou pensando há algumas semanas. Fala. Está pensando em quê, Luísa? Eu decidi entrar para um convento. Vou ser freira, Fernando. A Alma vai te dar um filho? Isso é verdade? Isso é verdade. Claro que sim. Como eu poderia brincar com isso? Não poderia mentir sobre algo tão maravilhoso e tão lindo, mamãe. Por isso eu a amo. Por isso agora eu tenho que me casar rápido com ela. Ai, filho... Filho, eu vou ser avó, meu amor. Você vai me dar um neto. Claro, claro que sim. Ai, com a chegada de uma criança, um bebê, uma nova vida. Não pode existir rancor, não, filho. Temos que esquecer o passado. Peraí, eu não entendi. Com isso você quer dizer que...
Um filho. Um filho é a melhor coisa desse mundo. Eu não posso mais ser contra que você e a Alma fiquem juntos. Por essa criança, eu a recebo nos meus braços e abençoo esse casamento. Que lindo ouvir isso. De verdade, obrigado. Está me fazendo muito feliz, de verdade. Um neto. Sim. Não, eu não consigo acreditar. Ai, me perdoa, meu amor. Eu fiz você sofrer com a minha intolerância por exigir que você se afastasse da Alma. Não, eu não tenho nada que te perdoar. Não, não. Agora a minha felicidade é em dobro. Você aceitou de novo a Alma. Um bebê. Mas que presente tão lindo. Vou ser a melhor avó do mundo, a mais amorosa. Eu sei disso, eu sei. Todos seremos muito felizes, você vai ver. Então, o João Paulo é o homem da sua vida. Sim, Estevão. Ele é e será sempre. Me dói que ele tem o seu amor e eu não, Alma. Me esqueça, Estevão. É o melhor. Não sofra mais. Olha, vá embora do povoado. A distância ajuda a esquecer. Alma, espera. E se você não for feliz? E se quando você estiver casada com ele, você perceber que não é o homem Estevão, da sua Estevão, vida? Não, por favor, não. Alma, diga que eu... Não tem ilusões. Não. Eu te entreguei tudo. Te entreguei o meu amor, meu coração. Tudo. E você desprezou tudo isso, Alma. Não. Eu não desprezei. Simplesmente não me apaixonei por você. Olha, você não será feliz com o João Paulo Robles. É uma ameaça? Não. Isso é uma maldição. Alma. Vai sair da Fazenda Brisas e vai vir morar aqui. E sabe o que eu estava pensando? Se essa casa for muito pequena, eu compro uma maior. Uma casa que tenha um belo jardim. Claro, uma piscina também. Uma piscina grande para o menino poder nadar. Meu Deus, quantos planos. Sim. Além disso, você está indo muito rápido. O menino nem nasceu e você já está querendo que ele aprenda a nadar. Ah, mas eu estou feliz. Não percebe como eu estou orgulhoso, como eu estou feliz? Isso dá para perceber. Obrigado. Obrigado por aceitar a Alma e o menino. Peça para a Alma vir. Eu preciso pedir perdão. Por esse bebê, temos que esquecer tudo e começarmos do zero. Mas é claro que sim. Eu vou trazê-la até aqui e verá como ela vai ficar feliz. Todos seremos muito felizes daqui para frente. Você vai ver. Filho. Nossa, o que aconteceu? Isso é ódio, Mônica. Odeio a Alma. Odeio e amo ao mesmo tempo. Ah, isso não é novidade. Eu não consigo entender como o grande e todo-poderoso Estevão de La Vega pode se arrastar tanto por essa coitada. A Alma não deixou de ser uma marginal. Ela vai me pagar pelo desprezo. Pela indiferença. Eu juro que ela vai me pagar. Não estou entendendo. Você quer ser freira? Eu pensei, Fernando. E acho que é o melhor. Mas por que se não é a sua vocação, Luísa? Trancada num convento, eu vou poder te esquecer, Fernando. Tenho certeza que encontrarei em Deus o consolo que preciso para arrancar você do meu coração. Luísa, e se eu pedir para você não virar freira? E se eu disser que sei o seu valor e sou o homem mais imbecil que existe por não ter me casado com você? Fernando, por favor, não me diga isso. Não me engane de novo. Senti sua falta, Luísa. Senti muito a sua falta. Durante todo esse mês eu senti a sua falta e não a dela. Luísa! Luísa! Frederico? Sim? Frederico, preciso te pedir um favor. Claro, no que quiser. Me leve à casa do Fernando, mas por favor, que seu irmão Raul não saiba. Sinto muito, Dubrasca, mas eu não posso fazer isso. Eu não posso ficar contra o meu próprio irmão só para te apoiar. Frederico, entenda, eu estou sofrendo. Eu sei, e o meu irmão sofre por você.
Minha querida e sempre lembrada Caridade. Rogério. Sabe, eu estou chegando de Las Vegas. Me casei lá. Felicidades. Me diz uma coisa. Você não se incomoda nem um pouquinho que eu tenha me casado com outra mulher? Você sempre sonhou em se casar comigo. Mais que isso. Nem me lembro quantas vezes você implorou para nos casarmos. Era outra época. E eu estava apaixonada por você. Mas se passaram anos, Rogério. Muitos. E por sorte eu consegui te esquecer. E me apaixonei por um homem que Deus levou. Felicidades. Mas não podemos nem conversar? Nós não temos o que conversar. Agora eu quero entrar na igreja e agradecer a Deus. E o que você tem que agradecer a Deus? É segredo. Adeus. Obrigada, Senhor. Obrigada pela alegria que me deu hoje. Graças à notícia que o João Paulo me deu, meu coração está livre de rancor. Eu admito que fui injusta com a alma. Ela foi vítima da maldade de todos. E agora eu tenho que lhe pedir perdão. É a mulher que meu filho ama. E o mais importante, Senhor, é a mulher que dará um filho ao João Paulo. Um filho que lhes dará muita felicidade. Essa felicidade que eles sonham tanto e que tanto merecem. Agora, meu senhor, eu vou pedir perdão à alma por ter sido tão dura com ela. Um filho. A Indomável e o João Paulo terão um filho. O que Abigail e o Estevão dirão quando souberem? Aquele desgraçado do Beto Campo me pegou desprevenido. A mão do cara é pesada. Ai, o Fernando pediu para eu não virar freira. Ai, por que ele pediu isso? Será que ele quer voltar comigo? Descobriu que me ama? Ai, meu Deus! Se acontecesse esse milagre do Fernando me amar. E aí, Florzinha? O que está fazendo aqui? Por que está aqui? Corta, eu vou me divertir muito com você agora. Me solta! Vem cá. Fica calma, que vai ser gostosinho. Ai, meu amor, eu tô muito nervosa. Não, mas por quê? Eu já disse que a minha mãe ficou feliz com a notícia da gravidez. E mais que isso, disse que queria conversar com você pra pedir perdão. Ai, aí ela chegou. Alma! Caridade. Ai, deixa eu te abraçar, querida. Caridade, me perdoa. Não. Eu é que tenho que pedir perdão por ter sido tão inflexível, dura. Fui injusta. Não foi injusta. Por culpa minha, o João Paulo foi perseguido e teve até que se esconder numa caverna. É normal que a senhora ficasse contra mim por eu ser a culpada pelo sofrimento do seu filho. Ai, eu queria tanto que a senhora me amasse outra vez. Me perdoa, querida. Oh, mas eu já disse que entendi o seu desprezo. Ai, linda. Não quero ouvir choro de nenhuma das duas. Em nenhuma das duas. Nada de lágrimas. Hoje é um dia de muita felicidade. Bom, eu vou pedir a Mercedes que nos traga um cafezinho. Tá bom. Venha, sente-se. Temos que fazer muitos planos, muitos planos. Imagina, temos que preparar o casamento e como vocês querem que seja em poucos dias, não pode ser algo muito grande, será algo simples, íntimo. Mas claro, muito bonito. É, íntimo e bonito. Vamos convidar só nossos amigos e familiares.
A senhora sabe como eu sofri desde menina, desde que minha avó me arrancou dos braços da minha mãe. E não sei, parece mentira que eu estou vivendo isso, parece um sonho. Parece mentira que eu vou me casar com um homem que amo. E contando com seu apoio outra vez. E agora estou esperando um bebê, meu filho. Ai, o meu maior tesouro. Um filho que vai coroar de muita alegria a vida de todos nós. É. Um filho meu e do João Paulo. Me solta. Calma aí. Olha aqui, hoje eu tô muito chateada. Então quero me acalmar com seus beijos, com suas carícias, entendeu? Não me encosta, cala a boca, me solta. Cala a boca. Tem que se comportar, Florzinha. Socorro! Cala a boca! Solta! Cala a boca! Não! Solta ela, desgraçado! Ah, olha quem tá aqui. O que é que você tem a ver com isso? Você já terminou com a Luísa, não é problema seu. Acha que só porque terminamos que eu vou deixar que você a machuque? Eu vou partir a sua cara, imbecil! Não, Fernando! Eu não quero que brigue com ele. Vai embora daqui, seu lixo! Tudo bem. Fica com ela, ordenhador de vaca. Te dou de presente. Luísa. Você tá bem? Ele te machucou? Não, não me machucou. Obrigada por aparecer. Não, não. Se ele fizesse alguma coisa com você, não ia me perdoar nunca. Eu estou bem, Fernando. De verdade. Luísa, espera. Não vá. Vou ficar pra quê, Fernando? Pra você ouvir que... eu preciso dos seus beijos. Abigail? Abigail, você está aqui? Abigail? O que foi, primo? Está voltando para casa? Não. Ainda não. E essa expressão, Estevão? Você está zangado. Eu te conheço. Nossos planos fracassaram, prima. Fracassaram. Ai, não sabe como me sinto feliz por contar de novo com o apoio da caridade. Claro. Agora sim, nossa felicidade vai ser completa. Você vai ver que sim. Sabe que minha mãe nunca deixou de te amar, mas é claro, como qualquer mãe, se sentiu angustiada porque eu estava sofrendo. É. Meu amor, eu quero que hoje mesmo você saia da Fazenda Brisas, tá? Eu sei que naquela casa estou rodeada pelo ódio dos meus inimigos e que lá somente posso contar com a Lupe, mas eu não posso sair de lá, meu amor. Não, meu amor, mas se todas aquelas pessoas te odeiam, você está esperando um filho meu e tem que se cuidar mais do que nunca. Eu vou me cuidar e não vai acontecer nada de ruim nem comigo, nem com o nosso filho. Mas se eu saísse da Fazenda Brisas, seria como se estivesse, não sei, abandonando a luta, deixando eles vencerem e aceitando que perdi a Fazenda para sempre. Bom, mas de todas as formas você vai sair daquela casa assim que a gente se casar, tá? Até esse dia eu quero ficar lá. E depois eu decido como continuar lutando para recuperar o que o Rogério me roubou. Eu vou hoje mesmo à Fazenda Brisas. E para quê? Eu vou falar com eles, eu vou comunicar a todos que nós vamos nos casar. E eu vou avisar ao imbecil do Estevão de la Vega que se ele te fizer alguma coisa, ele vai pagar com a vida dele. Meu amor, prometa que não vai contar pra ninguém que eu estou esperando um filho seu. Fica tranquila. Não, eu não vou falar nada. Eu não vou falar. Fernando, por que me beijou? Por favor, não me iluda de novo. Não, não, não. Eu não estou te iludindo. Com esse beijo, estou te pedindo perdão. Perdão? O que você quer dizer, Fernando? Quero dizer que eu errei. Que eu te machuquei e isso não está certo. Sabe, você é bondosa. A mais bondosa de todas. Eu te escolhi porque o seu amor é... é bonito, um amor sem interesse, é sincero. E se você me perdoar, quero muito ficar com você. Fernando, você quer voltar pra mim de verdade? Você descobriu mesmo que ama a mim e não a ela? Eu te amo, Luísa.
Eu te amo, de verdade, meu amor. Oi, amor. Oi, meu amorzinho. Vem, vem para os braços da sua esposinha que te ama tanto. E aí, onde é que você estava? Eu fui dar uma volta pelo povoado. E tem alguma fofoquinha para me contar? Na verdade, não. Isso é o mal desse povo. É que me dá um tédio terrível. É que não acontece nada, nada. Mas a qualquer momento nós vamos viajar juntos. Eu prometo, querida. É? Ai, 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 eu gostei. Eu gostei muito dessa ideia, claro. Sim, sim, vamos. Gostei. Sim. Tchau. Tchau. Eu admito que fui injusta com a Alma. Ela foi vítima da maldade de todos. E agora eu tenho que lhe pedir perdão. É a mulher que meu filho ama. E o mais importante, senhor, é a mulher que dará um filho ao João Paulo. Um filho que lhes dará muita felicidade. Essa felicidade que eles tanto sonham e que tanto merecem. Então a minha sobrinha Alma vai ter um filho. Um filho do João Paulo Robles. E ninguém nessa casa sabe desse segredo. Só eu. Por enquanto eu vou ficar quieto. Depois vou tirar alguma vantagem do segredo da Indomável. Como assim os nossos planos fracassaram? Estive conversando com a Alma. E ela esfregou na minha cara o amor dela pelo João Paulo Robles. Isso não é novidade para você. Prima, tem mais coisa. O quê? A Alma me disse que daqui a alguns dias ela se casa com o João Paulo Robles. Agora sim ela se casa. Vou se casar, prima. Casi te olvido. En otros labios. Ante la entrega de otro amor puro y sincero. Ante la dicha de escuchar amor te quiero. Casi te olvido.